Tô quase terminando as meia horinha aqui de Metang. E a princípio, a conclusão, tipo, Stone continua sendo um fator sorte, que só veio duas. Mas por outro lado, Tech Ball, eu vou estar, tipo, dropando quase 20 por hora. Eu não sei se isso é bom, sinceramente. Eu tô montando uma planilha com todas as hunts, tipo, vou ter uma noção de quanto de dinheiro faz por hora, etc. Talvez agora, por só estar caçando meia horinha, eu não vou ter uma. Não vou ter, tipo, uma noção real do que realmente acontece, sabe? Mas a ideia é ir sempre. Sempre adicionando mais, tipo, mais e mais conteúdo, mais dados na planilha pra chegar próximo de um valor real, de quanto de grana faz por hora e tudo. Vamos ver o que vai rolar e só fechar mais um minutinho aqui, eu paro no começo e faço a conclusão final. Fazer os últimos dois lures e GG. Aqui eu fiquei basicamente meia hora nos Metangs, veio 10 Tech Ball, que no Fire deve estar 10k, 12k. E só duas Enigma, então tipo, foi bem pouco. Mas eu acredito que caçando mais tempo aqui eu consigo chegar próximo do loot real que dá pra fazer por hora nessa hunt. Eu matei 466 Metangs nesse período. Beldum, 24 Belduns, dando um total de 490 bichos. É isso e até a próxima.